Estamos no ano de 1250. Em algum lugar do Pacífico Sul, é noite. Uma canoa de casco duplo corta ondas do tamanho de casas. 60 pés de madeira amarrada, levando 30 pessoas para o desconhecido. Sem bússolas, sem mapas, sem ferramentas de metal, apenas um homem olhando para as estrelas, lendo um oceano que quer vê-los mortos. Eles estão navegando há 3 semanas seguidas sem ver terra. Atrás deles se estendem 1.400 milhas de oceano vazio. À frente nada além de um horizonte sem fim e a tênue esperança de que, em algum lugar lá fora, exista uma ilha. Eles estão procurando um alvo do tamanho de um shopping center em um oceano maior do que todos os continentes da Terra juntos. Se eles errarem o alvo por apenas 8 quilômetros, navegam rumo ao esquecimento e nunca mais voltam. Não há margem para erro, não há segunda chance e não há resgate. Esta é a migração mais perigosa da história da humanidade, e eles estão tentando fazê-la em canoas de madeira presas com corda. Esta é a história da migração austronésia. Espalhadas por este vasto lago azul, estão mais de 20.000 ilhas, a maioria delas pequenos pontos, muitas desabitadas, algumas mal passando de rochas que rompem a superfície. Outras são grandes pedaços de terra capazes de abrigar sociedades. Encontrá-las, centenas e milhares de anos atrás, era como localizar grãos de areia específicos espalhados por todo um continente. Foi exatamente isso que o povo austronésio conseguiu, e não apenas uma vez. Eles provavelmente fizeram isso centenas de vezes ao longo de 3.000 anos, explorando e colonizando sistematicamente o maior oceano da Terra, usando apenas barcos de madeira e persistência humana. Tudo começa na atual Taiwan, por volta de 3.500 a 3.000 a.C., com agricultores neolíticos de arroz e painço vivendo em uma ilha ao largo da costa da China. Eles falam uma forma primitiva da língua austronésia, que eventualmente dará origem a cerca de 1.250 línguas, descendentes em metade do globo. Mas o que eles deixaram para trás? A combinação exata de motivos é debatida. Oportunidade, redes de comércio, pressões sociais e, às vezes, a escassez local provavelmente desempenharam papéis. Mas a decisão que mudou a história da humanidade foi a mesma. Eles escolheram navegar rumo ao desconhecido em vez de lutar para sempre pelo que já conheciam. Alguns de seus barcos são verdadeiras obras-primas da engenharia pré-metálica. Imagine 2 cascos paralelos, muitas vezes canoas escavadas reforçadas com tábuas amarradas com fibra de coco como cimento. Entre eles fica uma plataforma robusta para carga, pessoas e suprimentos. Acima de tudo se ergue uma vela em forma de garra de caranguejo, uma vela triangular de esteira sustentada por 2 vergas, tradicionalmente tecida com folhas de pandanus. Nas maiores canoas oceânicas, o comprimento total pode chegar a cerca de 50 a 60 pés, aproximadamente 15 a 18 metros, e tudo isso construído sem pregos de metal. A estrutura é mantida unida com amarrações, cavilhas ou pinos de madeira e encaixes, todo um sistema aperfeiçoado e transmitido por muitas gerações. O design de casco duplo é revolucionário porque cria estabilidade através da largura. Em vez de um barco de casco único, que depende de uma quilha profunda ou de lastro pesado, a canoa permanece estável porque os cascos estão espaçados. Isso permite que cada casco seja longo e estreito, o que também reduz o arrasto e aumenta a velocidade. A vela em forma de garra de caranguejo representa outro exemplo do gênio humano. Ela pode ser inclinada e girada para se manter eficiente em uma ampla variedade de ângulos de vento. É isso que faz essas embarcações serem incríveis. Nas maiores canoas de viagem, as tripulações podiam transportar dezenas de pessoas, além de comida e água, e às vezes animais e mudas de plantas, para viagens que duravam muitos dias ou até semanas, cruzando centenas de milhares de milhas de oceano aberto. Elas eram essencialmente assentamentos flutuantes, construídos para explorar, durar e, potencialmente, chegar com tudo o que era necessário para começar a vida em uma nova costa. Mas como elas viajavam? Isso tinha que ser mais do que um palpite. Essas pessoas estavam operando um sistema, explorando cuidadosamente trechos do oceano de um lado para o outro. Se errassem por alguns quilômetros, um grupo nunca mais chegaria à terra firme. Para diminuir as chances de se perder e conseguir realizar essas jornadas, podemos supor que o conhecimento era baseado em múltiplas camadas de sinais que se cruzavam e se verificavam mutuamente. Pistas,
fragmentos e pedaços que, uma vez reunidos, lhes davam uma chance. Todas as noites, noite após noite, ao longo de gerações, eles desenvolveram habilidades. Provavelmente, os navegadores memorizavam mapas celestes inteiros, aprendendo as posições de nascente e poente de centenas de estrelas. Eles dividiam o horizonte em vários segmentos, criando uma bússola mental, onde cada segmento correspondia a trajetórias específicas de estrelas. No extremo norte do Pacífico, Polaris, Rokupaa, podia ajudar a ancorar a direção e a latitude em grande parte da região. Navegadores teriam usado outros caminhos de estrelas, com o Cruzeiro do Sul ajudando a se orientar pelo céu do sul. E à medida que uma estrela se punha abaixo do horizonte, outra surgia para substituí-la, criando uma cadeia ininterrupta de pontos de referência celestiais durante toda a noite. Mas as estrelas só funcionam quando o céu está limpo. O que acontece quando as nuvens aparecem? Esses navegadores aprenderam a ler as formações de nuvens com a mesma precisão com que liam as estrelas. Nuvens que ficam paradas sobre ilhas formam padrões distintos, e as lagoas refletem luz na parte de baixo das nuvens, criando um tom esverdeado visível de longe. Por exemplo, ilhas vulcânicas altas geram seus próprios sistemas climáticos, então uma nuvem parada em um oceano vazio significa que há terra bem embaixo dela. As estrelas e o céu contêm informações muito valiosas, mas o oceano era o verdadeiro teste. As ondulações do oceano viraram outra ferramenta. As ondulações se movem em padrões notavelmente consistentes por dias seguidos, e as ilhas interrompem esses padrões de maneiras previsíveis. As ilhas criam zonas de águas mais calmas a sotavento, e também refletem e refratam as ondas e as correntes. Quando as ondulações refletidas encontram as ondulações que chegam, elas criam padrões de interferência que um navegador muito habilidoso pode sentir através do casco de uma canoa, às vezes indicando terra a dezenas de quilômetros de distância antes que qualquer outra pessoa possa vê-la. As aves forneciam ainda mais uma camada de dados de navegação. 30 réis brancos e 30 réis pretos voam ao mar ao amanhecer para caçar peixes e retornam à terra ao anoitecer. Navegadores aprenderam a velejar rumo à terra, observando aves voando para longe pela manhã e retornando à terra ao entardecer. Movimentos grandes e consistentes geralmente significavam que a terra provavelmente não estava longe. Outro exemplo são as aves migratórias sazonais. Em algumas tradições insulares, o momento e a direção de certas migrações se tornaram mais uma pista em um padrão maior. Esses sinais eram mais difíceis de provar diretamente do que as estrelas ou ondulações e variavam conforme a região. Além desses, eles provavelmente combinavam dezenas de outros sinais. Pássaros, variações de temperatura, linhas de deriva, brilho dos recifes e até a forma como as ondas se curvam ao redor de terras, ainda fora de vista. Não era uma pista só, era um verdadeiro painel de instrumentos. Isso não era sorte nem intuição. Isso era conhecimento rigoroso aprendido ao longo de gerações, memorizado através de músicas e cantos, passado de mestre para aprendiz, em uma tradição oral, onde um erro poderia significar a morte. Quando a jornada deles começa na atual Taiwan, eles não atravessam um oceano de uma vez só, num salto heróico. Eles criam uma cadeia de ilhas. Cada nova ilha se torna uma base de apoio, um lugar para cultivar roças, consertar canoas, criar filhos, armazenar comida e treinar a próxima geração de navegadores. A partir dessa base, batedores exploram o horizonte, depois retornam com conhecimento, e só mais tarde as famílias seguem. Assim, o mapa se expande como um batimento cardíaco. Explorar, retornar, preparar, migrar, repetir. E toda vez que o círculo do mar conhecido cresce, o próximo salto se torna possível. A partir de Taiwan, eles começam a saltar de ilha em ilha para o sul, chegando ao norte das Filipinas por volta de 2200 a 2000 a.C. e se espalhando pelas Filipinas e pelo sudeste asiático insular ao longo do milênio seguinte. Então algo extraordinário acontece que vai moldar o futuro de metade do planeta. Eles se separam. Um grupo segue para o oeste através do Oceano Índico em uma das viagens mais audaciosas da história, chegando finalmente a Madagascar, na costa da África, no primeiro milênio d.C. O outro grupo segue para o leste, entrando no Pacífico, navegando por um oceano tão vasto e vazio que desafia a compreensão.
A maioria dos pesquisadores concorda. Madagascar foi primeiramente colonizada de forma permanente em meados do primeiro milênio, depois de Cristo, aproximadamente entre 500 e 700, por navegadores austronésios vindos do Sudeste Asiático, que mais tarde foram acompanhados por migrantes da África Oriental. A língua malgache é austronésia, e seu parente mais próximo está no grupo linguístico Barito, do sul de Bornéu, com forte influência malaia no vocabulário relacionado à navegação e ao comércio, como digitais de uma tripulação marítima. Como eles chegaram lá? A rota exata é debatida, mas isso faz sentido na prática. Se você navegar para o oeste saindo da Indonésia, na estação certa, os ventos das monções e a corrente sul equatorial podem te empurrar pelo Oceano Índico em direção à África, e Madagascar fica bem nesse caminho. Alguns cenários propõem uma travessia quase direta, outros envolvem paradas em partes do oeste do Oceano Índico, ligadas a redes de comércio mais amplas. De qualquer forma, isso não foi um deriva acidental. Parece uma viagem marítima intencional, com pessoas, cultivos e línguas chegando juntas. De volta ao Pacífico Ocidental, mais de 2000 anos antes, seus descendentes da Era Lapita aparecem no arquipélago de Bismarck no final do segundo milênio antes de Cristo. E a partir daí, a expansão para a Oceania remota se acelera. Por volta de 1200 a 1000 antes de Cristo, eles cruzaram para o que é chamado de Oceania Remota, ilhas além do alcance de embarcações simples, exigindo navegação sofisticada e viagens de vários dias. Eles se estabelecem em Fiji, Tonga e Samoa, com cada salto ficando mais longo e cada viagem se tornando mais perigosa do que a anterior. Então, misteriosamente, eles fazem uma pausa. Considera-se que, por quase 1000 anos, a expansão para o leste desacelera drasticamente. Ninguém sabe exatamente o motivo. Existem teorias, porém as pessoas ainda estavam viajando, comercializando, casando-se entre si e aprimorando a tecnologia, mas a borda do mapa permaneceu inalterada. Mas por volta do ano 1000, algo desencadeia uma segunda onda de exploração que faz a primeira parecer pequena em comparação. Eles começam a se mover novamente indo para o leste e no século XI ou XII chegam às Ilhas da Sociedade e possivelmente até a Gâmbia. Então, após um curto intervalo entre 1190 e 1290, eles se espalham em um grande impulso para as ilhas restantes da Polinésia Oriental, nas Ilhas Cook, nas Marquesas, no Havaí e na Nova Zelândia. E então, talvez na viagem mais audaciosa da história humana, eles navegam pelo maior vazio da Terra para encontrar a Ilha de Páscoa. A Ilha de Páscoa fica a cerca de 3.500 quilômetros a oeste do Chile e a aproximadamente 1.900 quilômetros da ilha habitada mais próxima, Pitcairn. É um pedaço de terra triangular com apenas 163 quilômetros quadrados. Encontrá-la não é apenas difícil. Parece estatisticamente absurdo. Ainda assim, acredita-se que, no século XIII, navegadores polinésios da região de Mangareva-Gambier e ou das Marquesas navegaram pelo vazio e a encontraram. Uma abordagem proposta é a navegação por latitude. Navegue até uma latitude específica a barlavento de uma zona-alvo, depois vire e deixe o vento te levar, varrendo a área como uma malha de busca. E se eles perderem o alvo, os ventos predominantes ainda podem empurrá-los de volta para ilhas conhecidas. Era gerenciamento de risco através da geometria de navegação, transformando uma tarefa impossível em algo apenas incrivelmente perigoso. Mas esses exploradores não apenas descobriram essas ilhas, eles as colonizaram. Às vezes isso significa viagens de retorno, múltiplas idas e vindas, trazendo famílias inteiras junto com animais, plantas agrícolas e ferramentas. Uma viagem de deriva só de ida já seria impressionante, mas uma viagem de ida e volta deliberada é ainda mais impressionante, e eles fizeram isso repetidas vezes ao longo dos séculos. Eles trouxeram toda a sua civilização com eles naqueles cascos de madeira. Várias viagens trouxeram taro, fruta-pão, cocos, bananas e outras plantas, a base agrícola da vida polinésia. Eles transportaram a moreira de papel para fazer tecido, galinhas para alimentação e penas, e em algumas ilhas, porcos e cães também. Junto com o rato polinésio,
que viajou amplamente com as pessoas, essa prática é chamada de paisagens transportadas. Você não apenas descobre uma nova ilha, você a transforma em lar. Mas como sabemos disso? Estudos genéticos com a moreira de papel no Pacífico conectam linhagens importantes da Oceania remota a Taiwan, indicando o transporte deliberado e repetido em viagens organizadas por gerações. Mas por que arriscar tudo em uma viagem que poderia facilmente terminar em morte? E em alguns casos, provavelmente terminou assim. A resposta mais básica é a escassez de recursos. Ilhas pequenas só conseguem sustentar populações pequenas. E quando esses recursos ficam escassos, suas opções diminuem drasticamente, a competição se intensifica, o conflito pode explodir. E de repente, filhos e filhas mais jovens, famílias sem terra ou líderes ambiciosos começam a olhar para o horizonte, onde novas terras significam novas oportunidades. Mas não era só a sobrevivência que os motivava. As tradições orais polinésias falam de navegadores lendários motivados por mana, autoridade espiritual e prestígio pessoal. Descobrir novas terras trazia glória que ecoava por gerações. Colonizar essas terras trazia poder e a chance de estabelecer novas sociedades livres das antigas hierarquias. Possivelmente, algumas migrações eram missões cuidadosamente planejadas, enquanto outras eram fugas desesperadas da fome ou da guerra. Alguns podem ter sido exilados políticos ou chefes derrotados, buscando novos territórios para onde ir. Isso misturado com a curiosidade que levou nossa espécie a migrar constantemente de um lugar para outro, estabeleceu a base para essas ações. As motivações específicas variavam de viagem para viagem, mas o resultado permanecia constante. A maior expansão geográfica da humanidade, através do ambiente mais desafiador da Terra. Mas como sabemos que isso não foi apenas uma deriva aleatória pelas correntes oceânicas? Se fosse sorte, o Pacífico pareceria um emaranhado de acidentes. Não parece, parece um plano. A evidência vem de várias disciplinas científicas, e é esmagadora. As línguas polinésias são um ramo da família austronésia, criando uma árvore linguística que reflete amplamente a migração. Por exemplo, a palavra para canoa em Maori é waka, em havaiano é wa'a, em taitiano é va'a, em samoano é va'a. Mesma raiz, mesma origem, separadas por milhares de quilômetros e séculos de divergência. O DNA mitocondrial, que é passado pelas mães, mostra que o mtDNA polinésio é predominantemente de origem asiática, com cerca de 93,8% de haplogrupos asiáticos em um grande estudo. O DNA do cromossomo ictro, que é passado pelos pais, mostra uma contribuição melanésia muito maior, com cerca de 65,8% dos haplogrupos do cromossomo ictro sendo melanésios. Isso não é uma mistura aleatória, é uma assinatura padronizada que indica uma interação sistemática durante a passagem. A cerâmica lapita, cerâmica distinta decorada com padrões estampados intrincados, aparece no arquipélago de Bismarck no final do segundo milênio a.C. e depois se espalha para o leste através do Pacífico em uma sequência clara. Essa é a assinatura arqueológica de uma cultura em movimento. Plantas de amoreira do papel e outras espécies comensais que viajaram com as pessoas acompanham o movimento humano entre as ilhas, espécies que não conseguem atravessar vastos oceanos sozinhas. Evidências genéticas indicam que elas foram levadas de forma intencional em esforços organizados de colonização. Pesquisadores atuais modelaram a navegação no Pacífico levando em conta ventos, correntes e ilhas-alvo. E cenários apenas de deriva não se encaixam bem no padrão geral de assentamento, especialmente se você quiser viagens contínuas de ida e volta e chegadas confiáveis em alvos pequenos. Vamos colocar essa conquista em perspectiva adequada. Por volta de 1300, os polinésios haviam colonizado com sucesso as ilhas habitáveis mais distantes da Polinésia Oriental, uma das últimas grandes expansões humanas em terras anteriormente desabitadas. A distância de Madagascar, no oeste, até a Ilha de Páscoa, no leste, abrange cerca de 9.000 milhas, ou aproximadamente 14.300 quilômetros. Do Havaí, no norte, até a Nova Zelândia, no sul,
estende-se mais 4.400 milhas, o que equivale a cerca de 7.100 quilômetros de mar aberto. Eles realizaram tudo isso sem sistemas de escrita para registrar seus conhecimentos, sem bússolas ou cartas náuticas para guiar seu caminho. Eles trabalhavam com madeira, pedra, corda de fibra e o conhecimento acumulado de gerações, transmitido por tradição oral. Enquanto muitos marinheiros em outras partes do mundo ainda preferiam navegar próximos à costa, os navegadores polinésios eram capazes de atravessar o oceano aberto por várias semanas. Considere essa comparação. As viagens europeias para as Américas, como a de Colombo, cobriam cerca de 4.800 quilômetros através de rotas atlânticas usando grandes navios, bússolas magnéticas e cartas náuticas desenvolvidas ao longo de séculos de navegação europeia. A viagem polinésia até a Ilha de Páscoa cobriu cerca de 3.200 quilômetros através de um oceano em grande parte não mapeado, usando canoas de madeira amarradas com cordas e navegação baseada no conhecimento das estrelas e na leitura das ondas. Quando Colombo partiu em 1492, os polinésios já haviam colonizado algumas das ilhas habitáveis mais remotas da Terra, e eles fizeram isso séculos antes. Por séculos após o contato europeu, esse conhecimento de navegação entrou em declínio em muitos lugares. A colonização desarticulou as redes tradicionais de formação. A atividade missionária e as novas fronteiras políticas frequentemente enfraqueceram as instituições que mantinham a navegação tradicional, e a tecnologia moderna fez com que a navegação tradicional parecesse obsoleta. Em meados do século XX, alguns escritores influentes argumentaram que o povoamento a longas distâncias deve ter sido resultado de deriva acidental, porque a navegação intencional parecia impossível sem instrumentos. Os habitantes das ilhas do Pacífico decidiram mostrar aos céticos, com uma demonstração direta, que eles estavam errados. Em 1975, eles construíram a Roculeia, uma canoa de viagem de 62 pés com 2 cascos, baseada em modelos tradicionais, mas construída com materiais modernos. Em 1976 a viagem começou. Do Havaí ao Tahiti, atravessando 2.700 milhas de oceano aberto. Sem bússola, sem sextante, sem GPS, sem cartas náuticas. O navegador Mal Pilioc, da Micronésia, liderou a expedição usando apenas métodos tradicionais de navegação, caminhos das estrelas, padrões das ondas, comportamento das aves e conhecimentos centenários. 34 dias depois, eles chegaram ao Tahiti após cerca de 2.700 milhas no mar. O conhecimento antigo não era mito nem exagero, era rigoroso, confiável e comprovadamente eficaz. Desde aquela viagem histórica, canoas tradicionais de navegação cruzaram o Pacífico muitas vezes, treinando novas gerações nas artes antigas e provando repetidamente que não é preciso tecnologia moderna para atravessar oceanos. Você só precisa de conhecimento, habilidade e coragem. A expansão austronésia representa uma das maiores expansões humanas da história antes da Era Moderna, cobrindo mais distância do que qualquer outra cultura pré-histórica conseguiu alcançar. De Madagascar até a Ilha de Páscoa, são cerca de 9.000 milhas, e eles atravessaram essa distância usando barcos de madeira e sistemas de navegação preservados na tradição oral. Enquanto outras civilizações estavam construindo cidades e impérios, os polinésios estavam construindo algo ainda mais notável: um império marítimo, onde o domínio não era medido em acres de terra, mas em milhões de milhas quadradas de oceano. Seu território cobria metade do planeta, ligado não por estradas, mas por correntes oceânicas e rotas guiadas pelas estrelas. Hoje, mais de 300 milhões de pessoas falam línguas austronésias, e a família inclui cerca de 1.250 idiomas. De Madagascar ao Chile, de Taiwan à Nova Zelândia, uma ancestralidade linguística conecta centenas de culturas diversas, todas descendentes daqueles primeiros navegadores que olharam para um horizonte vazio e viram possibilidade em vez de medo. Essas pessoas construíam barcos feitos com troncos de árvores e cruzavam oceanos com a mesma facilidade que outros cruzavam rios, que memorizavam o céu noturno de forma tão completa que conseguiam se orientar por estrelas que só surgiriam acima do horizonte horas depois, que liam as ondas, os pássaros e as nuvens como lemos placas de rua, que arriscavam tudo, suas vidas, suas famílias, seus futuros, pela chance de encontrar novas terras, e eles encontraram.
Não uma ou duas vezes, mas ao longo de milhares de milhas durante séculos de exploração contínua. Desde que começamos este canal, somos obcecados por mapas históricos. Como alguns de vocês também podem gostar de mapas, criamos alguns produtos para vocês, downloads em alta resolução e impressões com qualidade de museu. Acesse knowledge.com e dê uma olhada. Se quiser adquirir um, use meu código na descrição abaixo.